Fala pessoal, beleza? Vamos para mais um trabalho aqui. Estamos com essa lavadora de roupa, é uma LT15F, tá vendo? Não sei se dá pra ver aqui o modelinho dela. Ver se vai focar. Tá ruim, mas é uma LT15F modelo antigo, né pessoal? A etiqueta tá toda rasurada, não dá pra ver nada, né? Mas o cliente entrou em contato pra gente fazer uma limpeza e vamos desmontar, tirar o cesto, tá bom? Ela tem outros problemas, mas vai ficar para outro vídeo, tá bom? No momento agora, a gente vai só fazer a limpeza mesmo, né? Olha o ajudante aqui, ó. Tá bom? Pessoal, acompanha aí depois da vinheta. Placa, né? Toda a parte de comando dela, tá bem? Então, vamos tirar isso aqui. Vamos desconectar o cabo, tá? Depois nós vamos tirar essa parte de baixo. Essa parte de baixo aqui para arrancar tem esses parafusos do lado aqui, ó. São dois, tá bom? Vamos tirar essa mangueira. Essa mangueira aqui a gente vai trocar, tá bem? Vocês acompanhem aí. Pessoal, vou tirar essa tampa aqui, ó. Que além de ficar mais leve para mexer, corre risco de quebrar, né? É muito fácil. Aqui de um lado, ó. Coloca a chave aqui, ó. Não sei se dá pra ver. Ó, coloca a chave aqui, empurra. Ela tem uma trava, tá bom? É só você empurrar que já levanta um lado, tá bem? Deixa eu tirar aqui que aí eu mostro. Com a mão só é complicado. Tá vendo aqui, pessoal? Ó, tem uma travinha, então você enfia a chave fininha aqui, você tira. Pronto. Tira a tampa, ó. E esses parafusos lateral aqui, você empurra. Ó, já tem acesso à parte elétrica todinha da máquina. Tá vendo? Aqui, ó. Beleza? Aí vamos desconectar esse cabo. Ó, tá vendo? Toda a parte elétrica dele. Aqui. Toda a parte de comando da máquina, né? Pressostato, a placa de potência, a interface. E tá aqui, ó, o caninho a mangueirinha do pressostato. Tá bem? E vamos fazer uma limpeza, pessoal, nessa tampa. Olha como é que ela tá suja, ó. Então vamos lavar tudo. Ó, pessoal, para tirar essa parte aqui, ó, né? Os dois parafusos que a gente já tirou. Aí levanta e empurra para frente, tá, pessoal? Porque tem umas travinhas lá na frente da máquina. Ó, levanta e empurra. Ele solta ali, tá? Ó, tem umas travinhas aqui. Pronto. Já tá livre. Levantou, empurrou. Aí, ela já fica solta para ter acesso ao cesto, tá bom? E ela tá bem suja, né, pessoal? Vou dar uma lavada nela. Essa máquina aqui, pessoal, preciso falar para vocês. Eu não liguei ela. O cliente disse que além da limpeza, ela tá com problema na hora de encher. Não tá dando um nível correto, tá? Então, eu vou deixar essa parte para outro vídeo, senão vai ficar muito longo, tá bem? Então, no momento agora é só desmontar, vamos fazer a limpeza dela todinho, depois a gente monta de novo e aí vamos continuar os testes para ver tudo funcionando certinho, todos os problemas que ela vai ter, né? Vai ser em outro vídeo, tá bom, pessoal? Aí para liberar esse chicote aqui, ó, eles têm umas travas, umas presilhas, que é só apertar com o alicate e empurrar, tá vendo? Aperta e empurra. Aí libera de boa. Já tiramos essa capa protetora aqui, né, pessoal? Aqui nós temos acesso às válvulas. Essa máquina é 3 válvulas, tá vendo? Válvula de amaciante, válvula de sabão e a válvula de recirculação. Aqui nós temos a trava da tampa. Tirar o batedor, né, pessoal? Ó, vamos tirar aqui a telinha, que é o pega-bolinha. Tá quebrado de um lado. Vamos precisar de uma chave T10. Pessoal, chave comprida, né? Para alcançar um parafuso que tem lá embaixo, ó. Tem um parafuso sextavado lá.
bom? Vou tirar aqui. Já tiramos o parafuso, ele tá solto lá dentro, ó. Vai dar umas mexidinhas. Se não sair, pessoal, tiver muito preso, pega água fervendo, vocês em casa, né? Porque a gente tem a ferramenta para tirar. Joga a água fervendo ali, espera um pouco, tá bom? Que ele dá uma descolada. Então, ó, vai mexendo. Pronto, ele é dividido em duas partes, ó. Tá vendo? Ó como tá sujo. Dá uma olhada. Ó, a porca tá ali dentro, ó. Vamos tirar ela. Tá aqui, ó. Tá aqui a porca. Então, olha a outra parte daqui. Então, muito sujo, pessoal. Mas muito sujo mesmo. Ó. Olha como é que tá. Vamos tirar essa parte agora. Pronto. Aí vai dando umas mexidinhas de lado que ele sai. Tá aí, pessoal. Tá feio, né? Olha lá dentro. Bastante sujeira. Aqui tem um aro, pessoal. E que é o acabamento, ele tem umas travas do lado. Tá vendo aqui, ó? Ó. Você vai puxando essas travas que ele vai saindo. Só tirando essas travas e puxando. Tá vendo? Ó. Tá. Vamos tirar a mola dos estirantes, né? Vamos tirar aqui as 4 molas do estirante. Eu vou entrar em contato com o cliente, ó. Tá vendo? Tá faltando a daqui, tá vendo? Ó, tá quebrado, ó. Na verdade tá sem, né? Deve ter caído. É só o pedaço dela aqui, ó. Quebrado, ó. Então nós vamos entrar em contato com o cliente. Se a gente já troca as 4 molas, né? Coloca as 4 molas novas, né? Porque ela tá toda enferrujada, ó. Tá bem? É, o estirante tá bom, mas as molas tem que ser trocadas. Então, vamos tirar essas molas aqui. E aí, o aro é só tirar essas travas do lado aqui que ele sai. Tá bem? Ó, pessoal, tá vendo que ele tem uma saída aqui, da recirculação? Então, não pode perder. Faz uma marcação, na hora de colocar, tem que colocar certinho, tá? Pronto, já soltamos as 3 molas que estavam aqui, né? Do estirante. Um pouquinho de paciência, pessoal. Coloca uma chave de fenda por baixo aqui, vai soltando, tá? Caso a sua intenção não seja trocar elas, né? Eu pretendo entrar em contato com o cliente para trocar elas. Então agora é só ir puxando essas travas do lado, ó. Tá bom? Ó. Vai levantando. Isso. Não esquece de marcar a posição do aro. Vai levantando, ó. Pronto. Tá aí. Beleza, tá bem sujo também. Então, isso aí. Aqui, pessoal, nós temos parafuso Allen. Ó, tá uma sujeira. Nós temos parafuso Allen do lado aqui, ó. Nós vamos soltar ele. E ele vai estar cheio de sujeira. Então tem que dar uma limpada nele na casa do parafuso, tá? Na cabeça dele. Vamos limpar. E pra gente poder soltar esse cesto aqui. Uma Allen 6mm. Limpa bem o lugar para não ficar a chave mal encaixada, para não machucar o parafuso. Se estragar esse parafuso, espanar ele, aí lascou o Goiás, tá, pessoal? Tem que limpar bem. Isso aqui que você está vendo preto, pessoal, isso é tudo sujeira, tudo resto de sabão em pó, com terra, grudado, tá? Faz aquele esquema que eu falei da água quente, tá? Passa, limpa bem, raspa, joga água quente, ou quem tem desgripante, passa um desgripante, espera um pouquinho para ele agir, tá? Para tirar, tá bom? E não vai estar mole não, aí com o alicate você ajuda, pronto, ó, já deu uma afrouxada nele. Tava facinho agora com a mão mesmo você consegue ir aos pouquinhos tirando, tá bom? Vai devagar que vocês conseguem. Bom, pessoal, aqui você tira os parafusos, né? Pode soltar ele inteiro. E aí com a chave
Você vai forçar aqui do lado, chave de fenda, com a talhadeira, né? Você força aqui do lado e sai. Pessoal, ele é bem duro, tá? Lá ele. Que demais! E aí você tira, ó. Ó como que tá sujo. É bem sujo mesmo. Pronto. Já tem um acesso aqui, ó. Ao tubo. E aqui nós vamos limpar bem. Dá uma raspada aqui, vai ajudar ele a sair. Depois que raspar bem, pessoal, bem, aí só dá uma chacoalhada que vocês conseguem soltar o cesto, tá bom? Ó, pronto. Ele já tá soltinho, pessoal. Deixa eu tirar ele aqui, que com a mão só é complicado. Pronto, pessoal, tá aqui o cesto. Bem sujo. Olha aí como é que tá aqui dentro. Vou limpar bem. Isso aqui a gente vai lavar, pessoal. Pegar a maquininha de alta pressão, lavar inteirinho. Tá bem sujo. Vamos ver embaixo como é que tá. Ó. Bem sujo. Aí vamos lavar tudo. Deixar tinindo. Com espátula, ó, você consegue, tá vendo? Vai tirando o grosso aqui. Você tem que pegar uma bucha com sabão, né? Você esfrega bem. Essa parte aqui. Vamos lavar, depois a gente volta. Pessoal, lavei a máquina inteirinha, ó. Desmontei tudo isso aqui, ó. Deixei zero. Aqui a tampa, parte de baixo. Aí, ó. Ah, o batedor. Ó como é que ficou. Original. Branquinho. Ó. Ficou top. Limpinha. O cesto, ó. Bom demais da conta. Vamos ver se dá pra ver aqui. Rapaz, ó. Muito bom. Branquinho. Aí, tudo limpo. Pessoal, se você não tiver uma lavadora de alta pressão, dá pra lavar? Dá, mas vai dar trabalho. Você tem que ter muita força de vontade, tá bom? O ideal é ter uma lavadora de alta pressão, porque pra passar um produto, porque senão não sai não, tá bom? Aí aqui, ó, no lugar da cunha aqui, ó, ficou top. Aí eu vou dar só uma lixadinha antes de montar, né? Mas vai ficar show. Pessoal, já colocamos o cesto. Eu coloquei a cunha ali, ó, bem apertado no lugar. Tenta marcar exatamente o lugar onde é que tava, né? Pra colocar de novo no tubo do eixo. Queria separar, tá, pessoal? Ó, este fora aqui é o tubo e este dentro aqui é o eixo, tá? Quando a máquina tá lavando roupa, só o eixo que funciona. Para um lado, pro outro, para um lado, pro outro. Quando ela vai centrifugar, aí é o conjunto completo que roda, tá? Ele acopla lá embaixo e roda o conjunto completo, tá bom? Então agora vamos colocar o batedor, né? E o batedor é dividido, o batedor no lugar e a blade, né? Vamos colocar ela aqui. Não tem. Pronto. É só apertar aquele parafuso que fica lá dentro, né? E depois continuar a montagem. Vamos trocar os estirantes que tava enferrujado, tinha um quebrado. Então, pera aí. Aqui, ó, é muito fácil, ó. Tem essa travinha branca aqui, ó. A gente levanta ela até onde tem um dentinho aqui, ó. Você passar no estirante, que você vê que tem um dente, como se fosse uma amassada aqui. Então pega esse corte aqui dessa pecinha branca, levanta até aqui, porque aí, ó, ele vai travar, ó. Ele não vira para lugar nenhum.
Se baixar, ó, ele roda, tá vendo, ó? Então a gente precisa que ele trava. Coloca aqui. E aí, vamos colocar a mola e vamos rodar ela no sentido anti-horário. Tá bem? Vamos fazer uma espiral aqui. Pronto, pessoal, tá aí, ó. A mola colocada. Agora é só colocar ele por dentro aqui. Né? E pôr a castanha travando. Pronto, tá aí. Só encaixado. Agora é só repetir. Vamos fazer com as outras. Pronto, pessoal. Todas as molas trocadas, novas, ó. Zero. Tá vendo? Bem fácil. Agora é só colocar a parte de cima. Ó, já coloquei o forro aqui, ó. E vamos continuar. Pessoal, tá aí. Máquina montada, limpa. Top demais. Tudo certinho no lugar. Ficou 10. Bom, vai ter o vídeo 2 dessa máquina, né? Como eu falei. No próximo vídeo nós vamos ligar ela. Vamos ver qual que é o problema dela. De ela não tá dando o nível certo. Se é placa, se é pressostato, se é a mangueirinha do pressostato, se é a trava da tampa que não tá deixando encher. Vamos ver. Vamos trocar também a mangueira de drenagem. Colocar uma nova. Vamos entrar em contato com o comprador. O cliente. Para ver se a gente troca também, pessoal, a mangueira para encher. Tá muito ressecada, muito feia. Não vai combinar com a máquina limpinha. Mas isso, próximo vídeo, tá? Então, por enquanto é isso aí. Máquina que era para fazer tá feita, limpa, montada. Beleza? Pessoal, não deixa o gostei, não gostei. Faz um comentário lá, a gente responde na medida do possível. Compartilha, tá bom? Curte aí, pessoal, inscreve no canal, dá uma força, cara, dá uma força pra gente. Tá bom? O pessoal vai lá, assiste, mas não se inscreve. Tá bem? Dá aquela força pra gente. Compartilha. Tá bom? Valeu, pessoal, até a próxima.